Fala galerinha, estamos aqui com uma Export 2014. Vou dar uma dica básica para vocês aqui, uma dica rápida também. O cliente reclamou que o carro dele tá fazendo um barulho quando eu tiro o pé da embreagem. Já foi no mecânico dele, o mecânico dele tocou o atuador e não resolveu o problema. A gente tirou o câmbio dele pra gente analisar, tirou a embreagem dele não é nova, mas ainda tá boa. E o que a gente viu aqui foi folga aqui, ó, no virabrequim do motor. E esse carro tá trepidando também. Então aqui não é embreagem, não é atuador. Essa parte aqui é motor. Não vou conseguir mostrar a folga pra vocês aqui porque eu tô sozinho. E só com uma mão não dá, porque a gente força com a espátula aqui pra frente e pra trás. Ele tem uma folga que não poderia ter, uma folga além do que deveria ter. Então é isso aí, galera. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se ajudou você.